Aqui, ó. Estamos aqui fazendo o Manari, estamos aqui, ó. Piabá, vai só você lá, como que é? Um abraço à galera do Muquifuzbá lá de Guarulhos. Um abraço. Um abraço. Pra galera. Pra galera. Do Muquifus. Do Muquifus. Bar. Da Vila Galvão, São Paulo. Guarulhos. Isso. O diretor, ó, o diretor Eduardo, fala aqui, ó, fala assim, ó. O diretor Eduardo. Diretor Eduardo. O Cleiton. Cleiton. Carioca. Carioca. O Valdir. O Valdir. O Lucas. Lucas. Luciano. Luciano. Luiz Gustavo. Gustavo. Luiz Gustavo. Luiz Gustavo. Especialmente ao Bebê Diabo. É. Especialmente. Luiz ao Bebê Diabo. Ai, tá aqui Dona Raimundinha. Dá um tchau, Dona Raimundinha. Dona Raimundinha, neguinha, tá aí. Lá, fala, senhor Manel. Fala, assim, um abraço pro pessoal lá do Muquifus Bar. Fala. Tudo. Um abraço pra galera do Muquifus Bar. Vai, Alexandre. Um abraço do. Pessoal do Muquifus Bar. Lá de Guarulhos, São Paulo. Guarulhos, São Paulo. O Bebê Diabo. Bebê Diabo. O Eduardo. Assim, o Eduardo. Eduardo. O Cleito. Pedro. O Valdir, Lucas, Luciano, Serraliano, Luiz Gustavo, Gustavo, o Pedro, a Kelly, o meu pai branco lá, o Leléu, a Dona Raimundinha, mãe branca, a bichona do Piaba, fala bichona do Piaba, e outra bichona do Alexandre, fala. Galera do Muquifus, um abraço é nosso aí, ó. Tá indo pra vocês aí, hein? Galera toda aí, ó. Aí, ó, galera toda aí. Ela é de lá, aí.